Já. Atenção, atenção! Só ver os restos! Só ver uma batalha entre Zé Carlos contra não Fernando! O avô! O avô, tá mas amanhã? Não, não, mas o outro era só para beijar. Ei, é, olha aí que é, qual é esse vento? Ah, não, não era, não é, não é. Não podia ver. Não podia ver. Não era bem. Mas o meu pai fez? Tá bem.